Olá meus amigos, eu sou o Coelho no Japão sejam muito bem-vindos ao Coelho News, o nosso quadro aqui de terça, quinta e sábado no canal, onde você fica bem informado de tudo de mais importante que está acontecendo no mundo Nintendo e olha, tá acontecendo uma coisa que é decepcionante, mas também não é surpreendente e é importante a gente cobrar e eu quero falar com vocês sobre isso. Ao mesmo tempo a gente vive sempre dividido, né? Porque 2023 tem sido o melhor ano para ser nintendista em vários sentidos. Temos rumor também de Metroid Prime 2 Remaster e The Legend of Zelda Wind Waker chegando ainda esse ano no Nintendo Switch. Tudo isso e muito mais do coelho news de hoje, meus amigos. Então deixa um like aqui no vídeo, inscreva-se no canal coelho do Japão pra ficar por dentro de tudo sobre o universo do Nintendo. Ative o sininho de notificações para não perderem esses e outros vídeos aqui no canal. E antes de a gente começar meus amigos, quem está patrocinando o vídeo de hoje é a loja Easy Games. Eles são parceiros oficiais da Nintendo no Brasil, ou seja, as mídias físicas nacionais estão disponíveis na Easy Games, distribuídas oficialmente em parceria com a Nintendo, se você entrar na lista de jogos aqui da Easy Games, você vai perceber que, se você colocar em mais vendidos, os principais jogos do Nintendo Switch vão estar mais vendidos. Porque, se você olhar o preço, ele pode parcelar aqui em 12 vezes sem juros. Mas, se você pagar em boleto, um jogo que normalmente custa 300 reais sai a 259 na Easy Games, muito abaixo do preço da mídia digital. Vai pegar uma mídia física, quer ela nacional, quer impulsionar a Nintendo no Brasil para a gente ter mais vantagens cara, Easy Games, o link deles está aqui na descrição, olha só. Super Mario 3D World Plus Bowser's Fury, Super Mario Odyssey, esses jogos não estão em promoção. Esse preço aqui abaixo da mídia digital é o preço comum lá da Easy Games e essa é a mídia física nacional, tá bom? The Legend of Zelda: Tears of the Kingdom, mesma coisa, bem abaixo do preço da mídia digital. Animal Crossing: New Horizons, Zelda: Breath of the Wild e tudo o que você estiver procurando, eles têm lá. O Nintendo Switch OLED nacional também, micro SD cards, controle a edição especial nacional do Nintendo Switch OLED de Zelda e muito mais. Falando em nacional, a mídia física nacional foi confirmada, basicamente pela Easy Games mesmo, antes da confirmação da Nintendo. Isso aqui é oficial. Então, se você quiser, a partir de segunda terça-feira já deve chegar nas lojas e eles já devem começar a enviar aqui para os clientes que comprarem. Quem está me seguindo no meu grupo de transmissão aqui do Instagram, já está ligado no cupom de 10 reais de desconto que está rolando aqui, deixando o preço bem atrativo para quem for pegar a mídia física nacional de Pikmin 4 e o cupom é esse que vocês estão vendo aí na tela Coelho JP beleza? Links da Easy Games aqui na descrição. Agora amigos vamos para as notícias e a primeira cara é uma decepção mas também não é uma surpresa e tem a ver com essa mídia física do Pikmin 4 tá? A Nintendo of America assim como a Nintendo do Brasil vem fazendo um marketing pesado em relação a Pikmin 4 que é um dos maiores lançamentos do ano para Nintendo Switch. Já tem análise do jogo aqui no canal. Eu avisei vocês que é um jogo excelente e ele é de fato um dos melhores exclusivos do Nintendo Switch e a Nintendo sabe disso, tá? O jogo ele está vindo completamente em português do Brasil, então o que, que tem de decepcionante nisso? Basicamente tinha tudo para poder dar certo com esse lançamento no Brasil. Depois do lançamento de Zelda Tears of the Kingdom, que estava prometido ali não pela Nintendo, mas pelas pessoas que estão internamente ali tendo as informações, que chegaria pouco tempo depois depois do lançamento da data oficial, isso já era um avanço, já que os jogos anteriores, chegando em mídia física no Brasil, demoraram anos ou meses para poder lançar, como por exemplo o último deles que foi o Pokémon Scarlet, né? Que chegou meses depois. Aquela leva que foi anunciada de 10 jogos lá na Brasil Game Show no ano passado foram jogos que demoraram anos para chegar no Nintendo Switch, então foi um avanço muito grande a gente esperar tipo cerca de 10 dias, 14 dias para poder receber a mídia física oficialmente de The Tears of the Kingdom no Brasil. E aí rolou todo aquele atraso, teve aquela situação lá com a alfândega, a Receita Federal, né, que entrou em greve e acabou atrasando aí, tipo, cerca de um mês pra essa mídia física chegar aqui. Teve um problema pra muitas pessoas e aí a gente pensou, bom, agora não está mais tendo esse problema. Pikmin vai ser o jogo que a Nintendo vai trazer Day One pro Brasil e a partir daí a gente vai ter oficialmente esse suporte, cara. E mais uma vez, a Nintendo infelizmente decepcionou a gente com isso. Apesar de todo esse Marketing aqui, a gente ainda não sequer tem uma data oficial que a Nintendo tenha mandado pra gente sobre a mídia física de Pikmin 4. A gente ainda tá em dúvida sobre o que vai acontecer com o Super Mario Bros. Wonder. E o sentimento é mais ou menos esse aqui, cara. Quando a gente pergunta sobre e aí, a mídia física do jogo no Brasil é decepção, porém, não surpresa. A Nintendo Brasil continua não conseguindo trazer no dia 1 um as mídias físicas nacionais e a gente não consegue entender os motivos. De verdade, a gente não consegue entender. Porque aqui eu tenho que virar e falar, cara, que aquelas pessoas que ficam falando, cara, a Nintendo não liga pro Brasil, não sei o quê, isso simplesmente não é realidade, cara. As pessoas que estão trabalhando na Nintendo América Latina, elas se importam muito com o Brasil e elas querem fazer essas coisas darem certo. Agora, por algum motivo, simplesmente não tem acontecido isso e a gente não sabe quando que vai começar a acontecer da mídia física chegar no primeiro dia. Basicamente, cara, as pessoas querem só jogar dinheiro na Nintendo, comprar os jogos dela e não estão conseguindo. Muitas vezes os jogos estão chegando de forma não oficial no Brasil antes da mídia física oficial nacional. Cara, isso é muita loucura! Como é que outras pessoas conseguem trazer os jogos antes da própria Nintendo? A gente não entende isso, mas mais do que isso, a gente continua sem notícias. Eu trouxe para vocês aqui no meu Twitter que é oficial: a Nintendo liberou os lojistas do Pikmin 4 e mídia física brasileira. Mas vocês viram algum anúncio em relação a isso? Não, porque a gente não sabe. Os lojistas é que essa notícia pra gente. Eu como tenho contato, por exemplo, com a Easy Games que é a distribuidora oficial Nintendo no Brasil, consegui ter essa informação de que o jogo vai chegar lá no início da semana que vem que eles abriram aqui a pré-venda, eles até fizeram esse cupom. Mas se não fosse isso, a gente ia continuar sem notícia da Nintendo. Existe um outro bundle né, de mídia física que a Nintendo vai lançar de Pikmin em setembro que é o Pikmin 1 mais o Pikmin 2 Eu tô tentando saber se essa mídia física ela vai chegar oficialmente. Oficialmente no Brasil também, mas a gente não sabe. A gente sabe que a Nintendo ela tá fazendo esforços para conseguir trazer os seus principais jogos aqui, mas ainda tem vários jogos de Nintendo Switch que estão faltando em mídias físicas. Pelo menos os recentes, eles têm todos vindo, né? Ou quase todos. Pikmin 4 tá vindo. A gente não sabe ainda se Pikmin 1 mais 2 vai vir oficialmente para o Brasil. Eu espero que sim, mas como eu falei, isso ainda não ficou claro para os fãs. Isso é muito importante, cara. Nós somos consumidores aqui no Brasil, a gente está simplesmente cobrando. Para ter acesso a um produto que a gente quer comprar. Eu falei para vocês em outro vídeo que ninguém está falando de outros produtos que a gente precisa aqui no Brasil, representação oficial, porque a gente ainda não tem esse básico, mas estão faltando amigos, estão faltando aquela nova Pokéball Plus Plus lá para poder jogar o Pokémon Sleep e também Pokémon GO. Tudo bem que isso é com a Pokémon Company, mas cara, para o olhar do consumidor comum, ele não entende a diferença entre essas coisas. Pra ele é tudo Nintendo. Pra vocês, eu consigo explicar. Olha, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Pokémon Plus Plus é da Pokémon Company e eu até acho que tem chance da Pokémon Company trazer isso o Brasil, uma vez que eles trazem oficialmente vários dos seus produtos. Mas cadê? A gente ainda também não tem um anúncio em relação a isso. E a gente tá tão acostumado, cara, a celebrar que, putz, o jogo ele tá chegando com pouco atraso e não simplesmente não chegar de jeito nenhum ou chegar com meses ou anos de atraso, que começou a ficar com um sentimento relativo mais ou menos como esse aqui, ó. O pessoal está normalizando o dos jogos físicos da Nintendo chegarem no Brasil de forma oficial uma semana ou mais depois do lançamento. O melhor do que nada, meio que tá virando o normal e, cara, a gente quer mais do que isso. E daqui a pouco a gente entra aqui, por exemplo, em Super Mario Bros Wonder. Será que a gente vai ter a mídia física dele? Será que a Nintendo vai conseguir trazer esse processo que eu não sei? Quais são os motivos para poder trazer o jogo em mídia física no primeiro dia para todo mundo conseguir jogar? Lembrando que esse é mais um jogo que vai estar em português do Brasil, inclusive dublado em português do brasil o que é muito bacana é isso que os consumidores querem e aqui cara a gente entra em uma outra parte da discussão que muitas das pessoas que até acompanham aqui no canal não gostam muito de ouvir como eu falei pra vocês a gente cobra mas a gente também dá apoio às iniciativas da nintendo no brasil porque a gente sabe que o time que está trabalhando aqui eles estão tentando trazer todos esses benefícios para os consumidores que estão aqui no brasil esse papo de que a nintendo não liga para o brasil simplesmente não é verdade e o que a gente não gosta de ouvir é isso, de que eles ligam sim pro Brasil e também de que a gente está aqui, cara, numa ponta fraca da discussão. A Nintendo, assim como qualquer outra empresa multinacional, e lembrando, mesmo as concorrentes da Nintendo no Brasil, demoraram anos até voltarem pro Brasil e conseguirem trazer os seus produtos de forma massiva e toda a localização depois que eles voltaram pro Brasil, nos seus jogos. E é isso que é a meta, né? É isso que a gente quer que a Nintendo tenha aqui no Brasil. Eu já trabalhei na Globo, grandes corporações. Eu trabalhei em grandes corporações também do Japão, cara, e a gente sabe que às vezes uma nova iniciativa dentro de uma empresa gigantesca tem que provar com números, não tem como. É por isso que eu falo, cara. Por mais que a gente cobre, por mais que a gente reclame, a gente tem que fazer a nossa voz ser ouvida para eles saberem também quais são as demandas dos fãs e para eles também poderem passar isso nas negociações, eu imagino, não sei. Isso aqui é completamente conjectura minha, tá? Eu não tenho certeza de nada do que eu tô falando, é só por experiência própria nas outras empresas que eu já trabalhei que não são a Nintendo, iniciativas novas a gente tem que provar com números para grande corporação poder liberar novas responsabilidades para o time menor que tá iniciando um projeto. Então nós aqui como consumidores temos sim que cobrar, mas quando essas coisas que a gente tá cobrando vem chegando a gente tem que reconhecer e a gente tem que também fazer essa voz ser ouvida. A gente pediu muito por jogos em português. Pikmin 4 tem texto pra caramba, é um grande jogo em português. Super Mario Bros Wonder tá vindo em português também. Uma pena que Super Mario RPG não está vindo em português, a gente continua cobrando isso para que os próximos jogos também venham em, em português e a gente comemore. Então, vamos cobrar que as mídias físicas cheguem no dia 1 um no Brasil, sim. E torcer, cara, para que essa distância da data do lançamento para mídia física chegar seja cada vez menor. Ao que tudo indica, cara, se o que o Necrolip tá falando aqui sobre a classificação indicativa do Super Mario Bros. Wonder já ter sido aprovada pelo Brasil no Ministério Ministério da Justiça e publicado no Diário Oficial da União, significar que a Nintendo pode distribuir jogo e mídia física no Brasil já no dia do lançamento? Pelo menos é um bom indício, tá? Mas é importante também deixar bem claro que qualquer pessoa pode fazer uma classificação indicativa para um produto. Basicamente você tem que entrar em contato com o órgão responsável, aí você faz os trâmites ali, não precisa necessariamente ser a Nintendo. Então, não necessariamente isso aqui significa que o jogo ele vai estar lançando no dia no Brasil. É um indício? É, mas vamos continuar cobrando para que essas coisas melhorem. E aí, quando o jogo chegar, mano, em mídia física no Brasil e a gente ter essa demanda atendida, aí sim a gente consome e comemora essa melhoria. Mas enquanto isso, a gente continua sem saber uma notícia oficial vindo direto da fonte, que é a Nintendo Brasil, sobre a data de lançamento da mídia física de Pikmin 4. Eu tô trazendo essa informação aqui para vocês por causa dos lojistas e a gente fica no aguardo aí dos próximos jogos. Vamos ver o que, que acontece. Deixa para mim o que vocês acham de tudo isso aqui nos comentários. Agora o outro lado da moeda, cara, é em relação a 2023 ser o melhor ano para ser entendista. E eu acho que esse motivo aqui que eu vou mostrar para vocês agora é também o um motivo da gente cobrar tanto e a gente querer esses produtos oficialmente logo de cara aqui para a gente conseguir consumir no Brasil. Se vocês entrarem no Metacritic agora, cara, vocês vão ver que os três jogos mais bem avaliados de 2023 são todos Exclusivos, o pódio está completamente tomado pelo Nintendo Switch. São todos os jogos exclusivos, apesar de grandes jogos terem sido lançados ali. Cara, Final Fantasy XVI, que é um jogaço, Resident Evil 4 Remake, vários outros games grandes que não estão disponíveis no Nintendo Switch. Cara, quando você olha para os mais bem recebidos pela crítica e também pelo público, você vai ver que o pódio é completamente tomado pelo Nintendo Switch. O Nintendo Switch, ao contrário do que muitas pessoas falam aí na internet, do que muita gente ouve falar aqui no Brasil. Brasil, por pessoas que não são nintendistas ou que não estão por dentro das informações, ele é um console extremamente importante se você quiser ter acesso a todos os melhores jogos da indústria, cara. E se você for olhar, cara, não são todos jogos de tirinho, não são todos jogos parecidos. É uma variedade enorme de gameplays, uma variedade enorme de estilos visuais, tudo com muita qualidade. E, cara, no sétimo ano do console, quando ele deveria estar tá desacelerando, não, ele só tá crescendo e a gente continua recebendo muitas coisas boas. E quando eu que é o melhor ano para nintendista. Eu não me refiro só a fãs de Nintendo que querem jogar esses jogos. Eu me refiro também a o significado da palavra nintendista, que são fãs brasileiros de Nintendo especificamente, porque esse ano, cara, a gente recebeu várias mídias físicas novas. A gente recebeu, cara, muitos descontos, porque como essas mídias físicas estão oficialmente agora no Brasil, os lojistas eles podem abaixar, fazer várias promoções, trazer as pessoas para as lojas dele, cobrar mais barato do que a mídia digital. Então é muito benéfico pro Consumidor, aqui ter esses produtos localmente. Além disso, a gente recebeu vários jogos em português do Brasil. É o ano que a gente mais recebeu jogos em português do Brasil, talvez desde toda a história da Nintendo, cara. Até jogo dublado a gente vai receber aqui no final do ano da Nintendo. Então, cara, é importante a gente cobrar porque a gente tem recebido muitas coisas boas também. Olha só, o Pedro até fez esse infográfico aqui mostrando como a Nintendo ela tem conseguido um ano perfeito até agora desde janeiro até julho apenas jogos com mais de 80 no Metacritic. São sete meses consecutivos lançando pelo menos um exclusivo por mês e com uma nota no mínimo excelente. Olha só, Metroid Prime Remastered que chegou em fevereiro Fire Emblem Engage que chegou em janeiro também, se não me engano. Xenoblade Chronicles 3, cara, a expansão Future Redeemed que foi absurdamente fantástica nota 92 aqui, muito bem recebida. Pikmin 4 está com uma média ali no Metacritic acima de Final Fantasy XVI, são jogos bem diferentes, eu só estou dizendo que é um jogo que foi muito bem recebido também pela crítica Zelda Tears of the Kingdom bateu recorde com o jogo com a maior quantidade de avaliações 10, cara do Nintendo Switch, o recorde anterior era de Zelda Breath of the Wild, Tears of the Kingdom bateu ele, Pikmin 1 mais 2 foi lançado também e essa coletânea conseguiu receber 80 no Metacritic ali, Bayonetta Origins também que lançou no início do ano com nota 81, exclusivo do Nintendo Switch, jogaço, então tem sido um ano Fantástico, cara, que a gente sempre fala para vocês, mano. Se você tá querendo comprar o Nintendo Switch, é um momento muito ideal para poder pegar o videogame. A Nintendo só tá conseguindo trazer o melhor. Se a gente sempre lembra de 2017, né, o ano de lançamento, como um dos melhores anos do Nintendo Switch, pra mim, ele já foi desbancado por 2023 completamente e a gente ainda nem sabe o que vai chegar para o final do ano e podem ter outras surpresas, né? Agora a gente sabe o que vai chegar para o final do ano, mas podem vir coisas novas. A gente não sabe o que é a Nintendo, por exemplo vai anunciar na Nintendo Direct de setembro, que normalmente eles fazem. Lembrando que em setembro a Nintendo ela está programando um evento próprio, uma E3 própria dela gigantesca que vai acontecer em Seattle, que é a Nintendo Live. Então, sabe-se lá o que, que eles vão querer anunciar nessa E3 especial, mas claramente eles têm grandes planos, né, para poder fazer um evento desse no um ano que normalmente qualquer videogame já estaria ali diminuindo as suas vendas, mas não, a Nintendo ela está tendo um ano excelente com grandes lançamentos. Tem um um novo Mario chegando depois de muito tempo também. 2023, eu acho que é o melhor ano para ter um Nintendo Switch. Ele é o melhor ano até agora de lançamento do Nintendo Switch, na minha opinião. A gente teve a sequência de Breath of the Wild muito esperada. Finalmente, cara, um novo Mario completamente novo mesmo, que não seja da série New e é um Mario 2D do que eu tô falando, né? Basicamente uma continuação assim do Super Mario Worlds. Esse perfil em inglês aqui até chegou a comentar que a Nintendo não está brincando e que ela realmente quer ganhar o prêmio de publicação do ano, né? que toda a The Game Awards tem no final do ano, a publicadora do ano com os melhores jogos e muito provavelmente a Nintendo tem grandes chances de levar essa premiação então se você já ouviu alguém na internet aí desdenhando, falando que o Nintendo Switch é um console que não tem os principais jogos cara, essa pessoa tá simplesmente fora da bolha e tem uma visão muito errada do que, que é a Nintendo se você quer ter acesso aos melhores jogos do mercado atualmente, cara, você precisa ter o um Nintendo Switch e contra fatos não há argumentos, não significa que você não vai jogar outros grandes jogos em outras plataformas, você vai também. Tá sendo um ano excelente para todas as plataformas. Eu tenho as outras plataformas, então eu tô muito feliz com tudo isso. Mas, cara, a plataforma que eu mais gosto é o Nintendo Switch, e para mim é o que tem recebido os jogos que mais me agradam, cara. Então, cara, que bom. 2023 tá sendo um ano excelente. O que poderia ser o ano de despedida do Nintendo Switch tá sendo um ano absolutamente de ascensão, cara. O que, que vocês acham disso? Deixa para mim aqui nos comentários. E mais uma vez, é por isso que a gente cobra tanto, porque a gente quer ver a Nintendo Brasil. Trazendo todas essas coisas, day one, pra gente ter acesso aqui no Brasil, porque tem muita coisa boa chegando. E falando em coisa boa chegando, olha só o Jeff Grubb, que é um insider ali que já falou e acertou muitas coisas relacionadas à Nintendo, já errou algumas outras coisas também, já falou algumas coisas óbvias, e é esse caso aqui também, uma coisa um pouco óbvia que ele tá falando. Mas de qualquer forma, ele é um cara que é um insider que fala muitas coisas com antecedência pra gente acabar acontecendo. E ele disse que Metroid Prime 2 Remastered está chegando. Nintendo Switch relativamente em breve. E algo relacionado à série Zelda esse ano. Muitas pessoas começaram a especular se seria uma DLC de Tears of the Kingdom. E já falo para vocês o que, que ele falou em relação a isso. Mas o que me deixa intrigado é esse relativamente em breve relacionado a Metroid Prime 2 Remastered. Eu espero que seja uma remasterização tão boa quanto foi o Metroid Prime 1 remaster que foi absolutamente fantástico. Parece um remake de tanto que eles mudaram, de tanto que eles melhoraram aquele jogo, né? Mas será que ele viria ainda esse ano, cara? Dois Metroid Prime vindo esse esse ano, quem sabe para as pessoas já se prepararem para o Metroid Prime 4 no final do ano que vem e aí no meio ou início do ano que vem eles lançam um 3 remasterizado? Bom, vamos ver o que, que ele falou aqui. O Jeff Grubb falou isso no seu último podcast, né? E ele disse o seguinte: Metroid Prime 2 Remastered provavelmente será lançado em breve e isso está acontecendo. Provavelmente está acontecendo relativamente em breve, né? Ou seja, esse ano ainda, tá? E esta próxima frase, tenho medo de dizer, então talvez eu não diga. Olha só, eu não sei o que significa isso, mas eu vou te contar o que eles me disseram. E se você pegar isso e transformar em outra coisa, aí é com você. Aí a próxima frase que ele disse foi o seguinte: Vai ser principalmente o que as pessoas querem, certo? Vai ter os controles modernos e vai ser em HD e coisas assim. Mas não vai ter o amor e cuidado que Metroid Prime teve, não eu imagino, cara, realmente, o amor e cuidado que o Metroid Prime originalmente teve, né? O HD foi absurdo. Como eu falei, ele parece um remake. E o Metroid Prime 2 simplesmente não é tão querido assim quanto o primeiro. Então, de repente, a Nintendo vai fazer uma remasterização, igual ela fez com o Zelda Skyward Sword, que é aquela questão ali que. É ok, é passável, mas não tem o amor que merecia ter aquele jogo, né? Por exemplo, em vez de eles colocarem o um multiplayer super bacana, colocar online ali no multiplayer porque o Metroid Prime 2 tem. De repente a Nintendo não faria isso. E o gráfico do jogo talvez não seja tão bem e tão refeito quanto o primeiro. Quem sabe até para Nintendo conseguir lançar mesmo esses jogos mais rápido e as pessoas já se prepararem para poder jogar o Metroid Prime 4, né? No final do ano que vem, que eu imagino que, cara, deve ser, né? Porque já tem o quê? Quatro anos que esse jogo foi anunciado. Quatro anos que ele iniciou o seu desenvolvimento novamente, e ano que vem vai fazer cinco anos. Então acho que dá tempo já de lançar o jogo, talvez. O Jeff Grubb também falou algo relacionado a zero. Zelda, e ele diz que estaria acontecendo algo até o final desse ano, só que olha só que interessante, ele diz que não é relacionado ao Zelda Tears of the Kingdom. Isso me deixa com uma pulga atrás da orelha. Existem rumores de que Zelda Wind Waker e também Zelda Twilight Princess estariam vindo ao Nintendo Switch, então é provável e também possível que esses jogos sejam justamente os que ele está se referindo. Pode vir uma surpresa, uma remasterização. O ano já está lotado de grandes lançamentos, aí eles trazem esses relançamentos aí pra gente poder jogar no final do ano. E vai vender pra caramba porque é Zelda e as pessoas querem muito esses jogos no Nintendo Switch. Em especial, cara, no meu coração, o Zelda Wind Waker HD, que era o meu jogo favorito, né? E esses dois jogos, essa versão HD dos dois jogos, ficaram presas no Wii U e que foi descontinuado, a gente não tem outra forma de comprar oficialmente esses jogos mais, né? Trazer eles pro Nintendo Switch, tornar o Nintendo Switch finalmente a plataforma definitiva para poder jogar Zeldas, pelo menos os jogos principais, né? Esses jogos estão faltando no Nintendo Switch, faria todo sentido. Então. Vamos ver o que, que é. Agora, a outra pulga atrás da orelha que eu fico é que, se por acaso, lembrando, tudo isso aqui é rumor que o Jeff Grubb tá falando, tá? Se por acaso for verdadeiro e não for nada relacionado a Tears of the Kingdom. Será que a Nintendo não vai lançar uma DLC pra Tears of the Kingdom? Apesar de estar escrito lá no site, né? Lembra que tinham deixado lá? Pode ter sido um erro também, né? Tanto que foi removido posteriormente aquele aviso de que o jogo e a DLC estavam chegando. Então, será que a Nintendo não vai lançar uma DLC pra Zelda Tears of the Kingdom? Porque já tem conteúdo pra caramba nesse jogo? Cara, eu tô começando a desconfiar que não vai ter. Eles não falaram nada em relação a isso. Quando foram os outros grandes lançamentos da Nintendo que tiveram DLC, todos eles, a gente ficou sabendo que ia a DLC, por mais que a gente não soubesse do conteúdo dela. Igual tá acontecendo com Pokémon agora. A gente sabe que vai ter uma DLC aí pro final do ano, mas a gente não sabia muito bem do que se tratava essa DLC, né? O Zelda do Breath of the Wild foi a mesma coisa. E aí, o jogo que todo mundo esperava que fosse ter uma DLC e a Nintendo também não falou nada foi o Super Mario Odyssey. E realmente não teve DLC e a Nintendo não falou nada e o jogo não recebeu DLC e talvez isso aconteça também com Tears of the Kingdom, apesar de muitas pessoas estão querendo mais detalhes, querendo uma DLC pra esse jogo porque ficaram algumas perguntas ali na mente das pessoas que terminaram o jogo. Então será que o Jeff Grubb tá falando alguma coisa correta? Será que ele tá falando besteira? O que, que vocês acham? Vai vir o Metroid Prime 2 Remaster e também um Zelda Wind Waker HD ou Twilight Princess HD ainda em dezembro de repente que a gente não tem um jogo grande ali da Nintendo para dezembro? O que, que vocês acham? Deixa para mim aqui nos comentários. Agora para a gente fechar galera, apenas para descontrair aqui, vocês se lembram do último Coelho News que eu trouxe para vocês? Aquela coisa que eu falei para vocês que eram umas supostas imagens que tinham saído aí na internet, e olha, que muito provavelmente era apenas um fã querendo chamar a atenção, e cada vez mais fica claro que era só isso mesmo, um fã querendo chamar a atenção. E ele saiu mais um videozinho aqui mostrando que esse conceito de um próximo Nintendo Switch feito por esse fã seria uma DOC que permitiria duas telas, né? Você colocava o Nintendo Switch na Dock, ele entrava no cano, saía no cano, aparecia na outra televisão, o que para mim não faz sentido nenhum, uma vez que esse conceito deixaria mais lento, né? Você só colocar o Nintendo Switch na Doc aí. É instantâneo ele aparecer a tela na televisão. Isso aqui demoraria todo esse tempo, mas de qualquer forma você teria a imagem ali na tela e também a imagem, né, aparecendo também na dock do Nintendo Switch e alguns jogos poderiam utilizar isso, né? Assim como o Pikmin 3 utilizava, deixava o mapa aparecendo no GamePad do Wii U, que sabe, a Nintendo poderia utilizar isso, né? O DigiPlay apenas compartilhou aí essas imagens, não foi ele que fez isso, né? e o outro conceito aí já é alopragem, a galera já tá aloprando ali porque muitas pessoas estão compartilhando Agora, suas próprias ideias malucas por causa disso. Um cara postou aqui falando que vai rolar aqui esse Nintendo Switch mini aqui com uma telinha que você encaixa no lugar do Joy-Con. Completamente absurdo, obviamente. Isso aqui é zoeira, tá? Assim como quem me segue no Twitter também viu essa zoeira que eu postei aqui do Nintendo Switch com dois remotes Aí seria o Nintendo Switch. Né? E eles usaria Wii Remotes no lugar do Joy-Con. Ele teria retorno da sensor bar e retrocompatibilidade com Wii e com o Gamecube. Né? A galera já tá aloprando, mas como eu falei, é uma diversão dessa época aqui. Antes né, de um novo console, onde o pessoal começa a falar e ter várias ideias legais. Eu, particularmente, me divirto bastante vendo esses conceitos e ideias malucas aí da galera. E esse, meus amigos, foi o Coelho News de hoje. Chegou muito tarde, mas muito obrigado a todos vocês que estão aqui comigo assistindo. Valeu demais por sempre acompanharem por aqui. E eu compartilho dessa ideia aqui do Shigeru Miyamoto que não entende por que que Pikmin não vende muito mais sendo que é um jogo excelente cara eu espero que Pikmin 4 mude isso amanhã é a data de lançamento oficial ou melhor talvez hoje você esteja assistindo esse vídeo e é o lançamento oficial de Pikmin 4 dê uma chance esse jogo que é muito bom pode confiar em mim e assistam galera a análise que eu fiz aqui no canal lancei pra vocês ontem aqui eu espero que vocês tenham gostado porque eu tentei ser bastante detalhista trazer muitas informações para vocês sem entrar em spoilers para vocês conseguirem tomar a decisão de vocês de comprar o jogo ou não tá bom? então assistam lá e muito obrigado a todos vocês às terças, quintas e sábados esse aqui é o nosso momento de poder trocar uma ideia sobre os assuntos que a gente gosta tanto que a é Nintendo poder curtir esse momento junto aqui trocar uma ideia franca comentar aqui embaixo e eu trocar uma ideia com vocês aqui também tá bom? Deixa um like se você curtiu, inscreva-se aqui no canal Coelho no Japão para ficar por dentro de tudo sobre o universo Nintendo, ative o sininho de notificações para não perderem esses e outros vídeos aqui no canal. e Lembrando que eu vou deixar o link da Easy Games aqui na descrição para vocês com a pré-venda do Pikmin 4. Lembrando que tá rolando o cupom CoelhoJP, você vai receber 10 reais ali de desconto, tá bom? Então usem. Ele vai ficar com um preço muito bom aqui para um lançamento, beleza? Mídia física nacional oficial da Nintendo. Vou deixar meu Instagram aqui também e o grupo onde eu aviso vocês sobre as promoções Lá no Instagram, assim como no WhatsApp também. Então, sigam lá. Todos os links estão aqui na descrição, tá bom? Me sigam lá, arroba Rodrigo Coelho C, no Twitter, no TikTok, no Instagram e também no Threads. E quem quiser apoiar mais o meu conteúdo aqui, pode considerar se tornar um membro aqui no canal Coelho no Japão que ajuda pra caramba, tá bom, amigos? Vocês podem favoritar o meu link afiliado aí da Amazon japãocom Amazon. Quando vocês forem fazer alguma compra lá, entrem através do meu link, naveguem no site que qualquer compra que vocês fizerem, entrando no site através do meu link, vocês estão apoiando o meu conteúdo aqui também. E eu agradeço demais. É isso que Faz a gente conseguir produzir coisas cada vez mais legais aqui no canal, tá bom? Dito isso, meus amigos, eu vou ficando por aqui, mais uma vez, muito obrigado por terem assistido e lembre-se sempre, sejam gentis com as pessoas. É isso que a internet precisa e a nossa comunidade tem muito isso. E eu agradeço demais, tá bom? Nos vemos no próximo vídeo. Um tapa na pata do coelho pra dar sorte e até a próxima, amigos! Valeu!